Jogos em mídia digital para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One e Xbox Series com melhor custo-benefício é na Cisney Games. E você que procura gift card com melhor preço e confiança é na Seven Card. Personalize e proteja seu console comprando uma skin da hora na Pop Art Skins. Links na descrição. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E galera, no vídeo de hoje eu trago aqui notícias gamer pra deixar vocês atualizados. E também vou comentar sobre os jogos PS Plus do mês de julho. Trago novidades pra vocês, porque muita gente tá querendo saber cadê a lista, cadê a lista. E eu vou falar sobre isso daí. Mas antes, clique embaixo no gostei, isso ajuda demais o canal. Se inscreve aí se você é novo pra não perder nenhum vídeo. Ativa o sino para ser notificado no YouTube, não mando os vídeos novos pra vocês. O meu site está aqui embaixo na descrição com jogos PS3, PS4 e PS5. Vale assaltar que já tem promoção de jogos de PS4. O link da categoria eu vou deixar aqui embaixo, o primeiro link na descrição, para quem quiser dar uma olhada. Além disso, tem consoles, controles, várias outras coisas. E o WhatsApp para vocês tirarem dúvidas em relação a algum produto. E também a SN Games aqui embaixo na descrição, com cartões da PlayStation, Xbox, Nintendo e recarga do celular. Beleza, galera? Vamos começar o vídeo aqui então falando dessas informações. No vídeo mais cedo, galera, eu tinha comentado sobre o suposto vazamento da Sony ter adquirido a Bluepoint Games, que ela mesmo tinha postado no Twitter oficial e logo depois apagou. Só que, claro, a galera começou a printar e vazaram isso na internet, dando indício que a Sony comprou a Bluepoint Games, mas não tinha que ter revelado ali naquele momento, né? E isso deu um indício, né? Claro que a Sony comprou a Bluepoint Games, que já é um estúdio que já fazia jogos diretamente pro PlayStation. Então faz muito sentido ela comprar sim a Bluepoint Games. E hoje ainda, dia 29 também, terça-feira, a Sony anunciou que isso foi oficial mesmo. Ela se oficializou isso daí, a compra da Housemark, sim, um estúdio, né? E depois disso e tal, um jornalista começou a questionar que a Sony estaria em uma corrida com a Microsoft para fazer compras de estúdios, igual a Microsoft comprou a Bethesda, tá comprando os estúdios, e a Sony quer acompanhar essa vibe aí de comprar estúdios. E o Herman Rush, que é o chefão da PlayStation Studios, respondeu que ela não está comprando estúdio aleatório, a Sony não está comprando estúdio aleatoriamente, e sim comprando o que realmente é necessário, né? Olha só, o chefe da PlayStation, o Herman, confirmou a compra da Housemark, hoje, terça-feira, dia 29, tratou de explicar que a Sony não está em uma corrida com a Microsoft para estar fazendo aquisições de estúdios. O questionamento veio em uma entrevista de um site onde um jornalista perguntou a Rush, que é o chefe da PlayStation Studios, sobre as movimentações de mercado da concorrente, que garantiu a Bethesda por 7,5 milhões de dólares aí recentemente. E aí tá a conversa para vocês na tela. O jornalista falando e a resposta do Herman. O jornalista disse: a Microsoft acabou de comprar a Bethesda por tanto e tanto e tudo. E o Herman respondeu: não, de forma alguma, somos muito seletivos quanto às desenvolvedoras que contratamos. Nossa última aquisição foi em Somanic Games, tá aí o valor, que funcionou muito bem. É, e ele falou: sempre estou à procura de pessoas que tenham um conjunto de valores semelhantes, ambições criativas e semelhantes, e que trabalham muito bem com as nossas equipes e que possamos investir mais e ajudar a crescer como criadores. Não é como se a PlayStation Studios estivesse fazendo aquisições aleatórias, né? Porque ela comprou a Housemark, né? E aí o jornalista veio e perguntou se é porque tá querendo ficar lado a lado com a Microsoft, e isso não é nada a ver com o que ele disse, né? Mas é coisa boa, né, cara? A Sony realmente já tá comprando estúdios que já estão fazendo jogos diretamente pro PlayStation. No caso, a Bluepoint Games, que vazou, que eu falei no vídeo mais cedo, que é bem provável que ela comprou, mas não era pra ter sido divulgado, que ela se oficializou que o estúdio é totalmente agora da Sony, né? Porque a Bluepoint Games, basicamente, ela já fazia jogos pra Sony. Então ela só oficializou o estúdio pra ela. É dela agora. Comprou, entendeu? Então tá aí a informação, Housemark da Sony, provavelmente a Bluepoint também. E a Sony não tá comprando estúdio para ficar concorrendo com a Microsoft, e sim para fazer com que a propriedade seja dela. Entendeu? É isso mesmo aí a informação. Falando de outra coisa que eu achei bem engraçada, até porque faz um pouco sentido assim e tal, é o seguinte: onda de calor nos Estados Unidos está afetando a produção de jogos, de jornalista. É algo assim, isso é engraçado, né? O calor tá intenso nos Estados Unidos e tá atrapalhando muitas desenvolvedoras a trabalhar em jogos que estão sendo desenvolvidos. Sim, vou ler a notícia pra vocês. Ó, o calor nos Estados Unidos tá afetando até a produção dos games. A região de Washington, acho que é assim que fala, que vem sofrendo com isso. É lar de grandes estúdios e publisher, como a Sucker Punk, que é de Ghost of Tsushima, a Electronic Arts, a EA, a Niantic de Pokémon GO e vários outros estúdios que são dos Estados Unidos, diz que estão passando
por problemas para desenvolver, porque o calor tá muito. Em um site de meteorologia do governo dos Estados Unidos, tem um alerta em destaque dizendo que as temperaturas bateram recordes. Pode ser registrado durante toda a semana em grande parte do noroeste do país. Segundo o jornal The Seattle Times, Seattle, né, no caso, maior cidade do estado, teve a temperatura acima de 37 graus. Pois dias seguidos na sexta-feira e final de semana revelou aí temperaturas altíssimas de calor, né? E o jornalista Jason, da Bloomberg, revelou que recebeu diversas mensagens de uma grande desenvolvedora de jogos, dizendo que ninguém consegue trabalhar por conta do intenso calor. Por causa disso, ressalta que a mudança climática pode atrasar algumas produções das empresas na região. É algo que chega a ser engraçado, cara, porque, inclusive aqui, nesse momento, hoje é 29 dia que eu tô gravando esse vídeo, aqui na minha cidade, aqui em Goiânia, por incrível que pareça, tá frio. Aqui normalmente não faz frio, é calor. É normalmente 30 graus, aqui é sempre 28, 35, direto. Aí hoje, não sei que milagre que foi, que deu 15 graus, que tá no momento 14 graus de tarde, entendeu? Então, eu sei como é calor porque eu sou acostumado. E o calor, quando tá intenso demais, atrapalha a cabeça pensar. E é isso que tá acontecendo nos Estados Unidos e nos estúdios, né? Que eles estão trabalhando, desenvolvendo jogos e não estão conseguindo pensar, cara. Tipo, porque ainda mais jogo, que é algo assim que tem que pensar, ter criatividade. O calor sendo muito grande, eles não conseguem pôr a cabeça pra funcionar. E é engraçado a gente parar pra analisar também. Que, vamos supor que vai lançar uma nova DLC de um tal jogo, ou um jogo que tá sendo desenvolvimento, vai conter atraso de alguns dias, por conta do calor intenso, que os desenvolvedores não estão conseguindo trabalhar, porque tá muito calor. É algo assim engraçado, aqui fala, ó, recebi um monte de textos de desenvolvedor de jogos AAA lá de Seattle, dizendo que está tão quente que ninguém consegue fazer nenhum tipo de trabalho. Ô louco, cara. Chega a ser engraçado essa informação, trouxe aí pra vocês. Falando outra coisa agora, mano, é sobre os jogos PS Plus do mês de julho. Tá todo mundo perguntando, querendo saber cadê a lista dos jogos. Normalmente já era pra ter saído? Sim, realmente já era pra ter saído. A Sony sempre libera um mês antes a lista oficial dos jogos que vai vir para o próximo mês. Todo mundo sabe, né? Normalmente é entre o dia 26 a dia 30. Hoje é dia 29, que é o dia já provável que a Sony já teria divulgado anteriormente, nos meses anteriores, né? E estamos hoje no dia 29. Hoje, no horário que eu estou gravando esse vídeo, é mais ou menos quase 4 horas da tarde. E até agora a lista oficial não saiu. E com certeza não vai sair hoje, somente até amanhã, porque se até esse horário não saiu, não vai sair mais. Somente amanhã, dia 30. A Sony atrasou? Eu acho que não, porque normalmente ela pode divulgar antes e depois também, né? Uma coisa é de fato, eu deixo pra vocês, a Sony divulga a lista oficial dos jogos sempre nas quartas-feiras do mês anterior para o mês seguinte. Ou seja, se a lista que a gente tá esperando é do mês de julho, estamos em junho, é na última quarta-feira desse mês que ela divulga. Ou seja, hoje é terça, amanhã é quarta, dia 30. Amanhã que a Sony vai divulgar a lista oficial, que é a última quarta-feira do mês. Última quarta de junho. Amanhã, quarta. Então amanhã é certeza, galera, que a lista oficial vai sair. Tô falando porque tem muita gente que tá me perguntando. Tivemos vários rumores, várias especulações, vazamentos. Um dos principais aí é a Playtay Innocence, que está sendo muito mencionado, que é bem provável que ele venha nessa lista, porque vazou por um leaker que é muito conhecido, que veio vazando informações de A Plague Tale e ele acertou todas. Inclusive ele falou que essa versão nova de A Plague Tale, que vai vir bem mais bonita, é uma versão nova, vai vir na Plus somente para o PlayStation 5. E o que é bem engraçado é que no dia do lançamento da Playtay Innocence no PS5 é o mesmo dia que a Sony libera os jogos da Plus, então dá mais indício ainda. E tem outros vazamentos também, como recentemente tivemos, e agora temos aí agora do tal do Uncharted, The Lost Legacy, estão falando que ele pode vir no mês aí agora de julho. E também o WSC9, que é um game de corrida também, a gente não sabe. Enfim, amanhã a lista oficial sai e a gente vê quais serão esses games que todo mundo quer saber. O vídeo foi esse então, galera. Muito obrigado por me assistir. Comenta aqui embaixo a opinião de vocês e até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!